Buffy, ¿eh? Lá na frente, lá. É mesmo? É no grupo, não aqui, sim. A padaria tava bombada, mano. Os caras param ali, ó. Não precisa fazer muita coisa, não. Até o cara chegar aqui, mano. Ele descer pelo barreiro ali. Que a brisa parou. Isso aqui.
aqui, aqui vai ter que passar pra cá, ó. Essa aqui eu vou passar. Caralho. Aqui, ó. Pensa aqui, okay. Filhão. Só tem que andar aqui, ó. Tem que matar aí, ó. Só aqui, ó, pra sair de cima do cabelo. E agora, de pior? Ué, agora tem uma controlada, né, filhão? Bom, pessoal, tá aí, ó, peão de 24 metros, Acme e Colorir. O balão é show de bola, riscadão aí, ó. O balão vai com a bandeira de 36 por 48. Tá aí, ó, mais um em 2009, hein? Show de bola. Ó, só os pés aí, quem tá tirando foto filmando, hein? Serve pra mim também, né? Não, tá solto, na moral. Rodrigo, relaxa, filhão. Deixa, amor. Eu tô parado aqui já, mano. Não, tô liberando de boa, Rodrigo. Relaxa. Vamos pra debaixo dele. Trazer pra cá. Aí vai parar no cabelo aqui, ó. Tá certinho. Libera mais um pouco, libera mais um pouco. Libera o meu. Tá certinho, Teco. Quem tiver aí no cabelo, vem pra cá. Não, não. Aí, ó, o balão quase chegando na antena já. Show de bola. 24 no cérebro aí, ó. Show de bola, hein? Caralho, você tá ficando em cima, mano.
Esticou? Peraí, peraí, segura um pouco aí. Deixa ele sentir antena. Pô, tá todo mundo pendurado nas guias, mano. O Tênis já tá sentindo, ele tá sentindo a antena aí, ó. Você aí, meu. Tira o plástico, ó. Tira o plástico. Ó. Aqui, ó. Cabeça errada. Não, mas é só um ali, ó, Léo. Eu acho que tá travando, tá. Tá subindo torto, ele tá torto. É, o Léo, o Teco tem que puxar um pouquinho mais pra ele, ó. Ele tem um cabeça. Ah, não, o Rodrigo. Rodrigo tem que puxar. Rodrigo, puxa pra você aí. Tá tirando os dois do chão? Ainda não? Ah, é. Puxa mais pra acertar a antena. Aí, beleza. Não tá, só tá enrolado o sol. Aí, ó, ó, soltou, ó. Aí, só aí. Vai. Vai. Ei, tira o plástico aí, ó. Olha o plástico aí, ó. Espera um pouco aí, Rodrigo. Do seu lado. Aí, ó, 24 metros. Acme Colorir. O que aconteceu aí, velho? 36 e 48, hein? Show de bola. Tá forçando pra pôr aqui, mano. Ô, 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 ô! Quem foi que é gato aí? Peraí, segura aí. Entrou. Tá, Marcelo. Onde é nós? Manda, manda, manda. Vai sair aí, ó. 36. E colorir, peão de 24 metros. Saindo aí, ó. Show de bola, galera. Aí, ó. Olha o tamanho da placa! Caralho! Ai, danado! Olha aí, ó. Pegando todos os ângulos da bandeira aí pra vocês aí, ó. Arte pura balões aí, o presente. Gol! Show de bola aí, ó. Que placa, hein, galera. Aí, ó. Show de bola. Olha o espetáculo. Acme Colorir aí, ó. 24 metros. Turma Acme Colorir, show de bola, meu. Tá aí, ó, parabéns aí, ó. Mais um do ABC no alto, hein? Tá aí, ó, liberado. Parabéns aí. Turma Acme Colorir, show de bola. Soltura perfeita, hein? Passa a
bolsa, vai. Passa a bolsa. Tem alguma coisa de comer. Ah, deve ser, com certeza. Pode ser. Pior que não. Duvido que não tem uns pacotes de bolacha nessa mochila do jeito. Vamos fechando com essa aí. Vamos tentar o resgate. Se der certo, depois a gente volta de novo. Um abraço aí, parabéns à turma Acme Colorier.